pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite, a paz de Deus a todos. Bora começar mais um vlog aqui no canal, mas antes eu quero desejar um dia abençoado a todos vocês, que vocês tenham um dia em paz, tranquilo na presença de Deus, que Deus prepare tudo que vocês têm por necessidade e prepare aqui pra gente também, que Deus nos dê muita saúde para trabalhar, correr atrás dos nossos objetivos. Agora são 8 da manhã, já fui caminhar, voltei, tô aqui ó, peguei um cafezinho puro para tomar, para dar uma aquecida. Gente, não vejo a hora de passar esse frio. Meu Deus do céu, eu não venço, não consigo vencer o frio, não dou conta, gente. Até a caminhada não rende de jeito nenhum. Tomar um cafezinho puro aqui, ó. A Melzinha, ela tá andando sem destino. Ai, meu Deus do céu, andando sem destino, gente. Eu vou dar uma volta aqui na chácara. Essa madrugada eu acordei ouvindo uns barulhos estranhos. Aí acabou que acordou a Amanda, acordei todo mundo. Eu falei, gente, eu tô ouvindo uns barulhos, né? Era um barulho de serrando, sabe? Sabe quando você escuta assim um barulho repetitivo? Aí dava a impressão que tava serrando, aí depois parava. Dava uns 3, 4 minutos, voltava de novo, aí começava a serrar, aí parava. E eu não sei que barulho é esse, eu não consegui decifrar. Nossa! Gente, bom dia! Os gatos brigando logo cedo. Então, eu até imaginei que seria os gatos, mas não, porque eram movimentos repetitivos e forte, entendeu? Era barulho de serrando algo mesmo, né? Deixa eu deixar minha xicrinha aqui. Então eu vou dar uma volta para ver se eu consigo descobrir aonde era, né? E eu tava deitada com o Xande na sala. Nós acabamos dormindo no sofá. Aí quando foi 2 horas da manhã, aí a gente levantou. Eu, né, na verdade, eu acordei com o barulho. Aí depois eu fiquei quieta, deitada. Aí eu falei assim, não é possível. Aí depois eu comecei a ouvir de novo o barulho. Aí fazia o barulho, parava, fazia o barulho, parava. Aí eu peguei, escutei barulho da Amanda no quarto. Eu perguntei se era ela. Ela falou assim, não. Falei, você tá ouvindo barulho? Só que do quarto lá não dá pra ouvir o lado de cá. Aí ela falou assim, não, eu não tô ouvindo. Aí ela levantou, acendeu a luz. No que ela acendeu a luz, o barulho parou. Aí todo mundo acordou, o Kaique também acordou, 2 e pouco da manhã. E eu não consegui achar o barulho em si, né? Mas ele tava assim bem forte, porque a gente tava aqui do lado de cá, que é o lado da sala, tava bem forte mesmo. Mas enfim, né? Eu sei que não foi barulho à toa, porque foram repetitivos e não teve, e tipo assim, foi forte, o barulho foi alto. Então eu vou dar uma olhada aqui, né? Mas assim, aparentemente tá tudo ok, né? Não sei. Só se for algum bicho diferente, né? Olha aqui, nosso solzinho saindo. Olha o gordo tomando sol lá na frente. Olha o sol aqui, ó. Minha janela eu já abri. Olha lá, tomando sol, gente. Eu já dei café pra ele hoje. Bom dia, Godo. Da onde essa mulher tá saindo? Bom dia, Godo. Tudo bem, Godo? Bom dia de novo, Godo. Hein, Godo? Olha só, gente. Eu coloquei ali casca de ovos, porque tava aparecendo lagarto e tava comendo tudo o pé de maracujá, né? E tava comendo tudo. Aí eu vi dica de vocês, eu falei, vou colocar, né? Aí coloquei ali 3 cascas, ó, enganchadinha. Vamos ver se espanta. Né, Godo? Bom dia. Tá tomando um sol aí, Godo? Com a pança cheia, né? Chuchu agora tá tudo pequenininho.
Deixa eu ver o lado de cá, se tá tudo ok. Aparentemente, a gente não consegue decifrar os barulhos, né? Nós fizemos a poda do pé de limão. Falta só colocar o sal embaixo. Tem que cortar a terra ali, ó, em volta. Aí não é o sal no pé do limão. Corta um círculo, tira a terra, coloca o sal sem encostar no pé e joga a terra de volta. E ele já tá cheio de broto já. Cheinho de broto. Gente do céu. Como a poda faz a diferença, né? Aí a gente vai aprendendo aos poucos. Ó, ele nem comeu tudo a ração, ó. Tudo ok. Hoje os tucanos não apareceram. Vou aproveitar e vou levar esse barril aqui que o Xande ganhou. Levar lá embaixo. Já vou dar uma olhada lá também. Né, Di? Bom dia, Didi. Tá todo mundo encruada, gente. Tudo encruado, pessoal. Ontem nós fomos congregar no Pau Arcado, né? E aí eu encontrei uma seguidora lá, a Sueli. Deus abençoe, um super beijo pra você. Muito obrigada pelo carinho. Fiquei com vontade de dar um abraço nela, um beijo, mas agora já saiu de novo uma circular, né? Que é pra gente evitar por causa do Covid. A gente já tá usando de novo máscara, né? Então, aí a gente só acabou conversando. Aí eu convidei ela pra vir aqui. Ela falou que o dia que Deus preparar, ela vem, né? E é isso, gente. Por isso que a gente acabou ficando na sala. Porque aí nós chegamos, aí fomos papear. Aí eu me enrolei no cobertor e eu me esquentei. Aí eu peguei e falei pro Xande assim, Xande, agora eu não tenho força de ir pra cama, não. Porque eu não vou conseguir esquentar a cama, né? Aí eu falei, vamos abrir o sofá e deitar por aqui mesmo. Aí a gente acabou ficando lá no sofá. Por isso que aí 2 e pouco da manhã que nós passamos pro quarto, né? Enfim, olha aqui, ó. Meus materiais de trabalho. Daqui a pouco talvez eu já mexa também. Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês que a gente fez ontem à tarde. Mas eu acabei não gravando porque, como eu ia pra igreja, eu tive que correr editar o vídeo pra poder ter hoje cedo o vídeo pra vocês. Senão eu ia chegar do culto e ia ficar muito tarde, né? Mas deixa eu mostrar aqui pra vocês o que nós estamos fazendo, gente. Olha como essa terra é boa, ó. Ó como ela é bem escura. Aí o Xande falou que vai comprar esterco pra mexer aqui, né? E já tá fofinha essa terra. É mexer, aguar uns dias e colocar aí as mudas, né? Olha só aqui, ó, que a gente tá fazendo. O Xande trouxe ontem pneus. E aí ele tá fazendo a escada aqui, ó. Deu trabalho, porque tem que encher os pneus, né, gente? Eu não sabia que cabia tanta coisa dentro de um pneu. Meu Deus do céu! Como cabe coisa dentro de pneu. Aí aqui eu tô querendo depois colocar aquelas roxinhas, sabe? Aí elas ficam contornando aqui, ó. Na hora que a gente subir e descer, tem o contorno das roxinhas, ó. Mas ficou ótimo, olha só, gente. Tá vendo? Olha isso. Falta só o Xande dar o acabamento aqui. Ó, o nosso pé de mandioca pegou, tá verdinho. Falta só dar o acabamento aqui, ó. Ficou muito, muito bom. Muito bom pra subir, né? Aí ele vai acertando a terra aqui. Ficou muito top. Nosso pezinho de café, olha só. Carregado de novo. Olha lá. Olha isso. Ó. Olha que lindo, gente. Tá carregado, ó. Aonde você puxa aqui, ó. Mas ainda não tá no tempo dele, né? Ó. Olha isso. Olha lá embaixo, ó.
Lindo, né, gente? Carregadíssimo. Eram 2 pés desse aqui. Mas aí, a antiga dona falou que mandou cortar o outro pé. Arrancou. Ó. Tá super carregado, bem bonito. Só que já tá caindo as folhas, ó. Tá na época de cair folhas. Vim aqui dar uma olhada na casinha. Na verdade, a gente precisa dar uma limpada nessa casinha aqui. Eu preciso dar uma varridinha, passar um pano pra tirar o pó, né? Porque ela fica fechada, gente. Aí eu tenho que... Ó, chegou coisa aqui. Ela fica fechada, né? Então tem que tá vindo aqui abrir. Mas vou ver, se der tempo hoje eu venho aqui, passo um pano aqui nela, né? Dou uma varrida, passo um pano, abro um pouco ela pra ela tomar um ar. A varanda aqui, eu tava pensando em lavar, mas não precisa. Só dar uma varridinha mesmo, já fica limpinho. E é isso, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Vamos passear comigo, gente. Olha só. Esse aqui que eu queria levar lá embaixo, tá vendo? Esse jogo aqui. Só que eu preciso ver se ele tá chumbado com concreto. Se tiver chumbado com concreto, não dá. Mas se não tiver, dá pra gente levar lá na parte de baixo. Porque aí pode tomar chuva, pode tomar sol, porque é cimento, né? Não vai estragar. E eu não preciso gastar dinheiro comprando outro. A minha planta, ó. Tá bem bonita. Ó a grossura dela. Eu completei de terra. Esse aqui a gente precisa podar, mas ainda não criamos coragem, porque tá super grande já. Esse aqui é o mesmo daquele lá, ó, que eu mostrei no vlog anterior pra vocês. É enorme, gente. Tá vendo? Ela já começou a engrossar aqui. Então a gente tem que dar uma podada nela. Ó, já temos moranguinho aqui de novo. O Kaique veio aqui, colheu o morango. Isso aqui tudo a gente precisa levar lá pra terra. Ó, tem morango aqui. Aqui, ó. Eu preciso levar lá pra terra, né? Aqui é pé de berinjela e pimentão. Já tá na hora de levar pra lá também. E o nosso jardim, como eu tô mexendo lá embaixo, então eu quase não tô mexendo pra cá, né? O nosso jardim tá... Ó, vai começar a abrir as rosinhas agora cedo. Eu vou tirar mais muda de orquídea. Na verdade, eu tô com um coco lá e eu quero passar pro coco. Eu e minhas ideias, né? Quero passar pro coco. Esse aqui tem que tirar. Tá podre mesmo, já era, né? Ainda bem que a gente tirou bastante muda dela. Mas já tá no tempo de tirar ela daqui. Eu tô querendo fazer o quê? Eu tô querendo pegar as nossas calanchoe, né? E levar lá pra baixo e fazer um cantinho, porque lá pega mais sol. Aqui quase não pega sol, tá vendo, ó? A árvore tampa, então é bem pouco sol que tem aqui. Então eu tô querendo levar elas lá pra baixo, porque lá tem uma parte que tem bem mais sol. Aí tirar elas da terra, levo elas lá, né? Arrumo um canteirinho pra elas. E aqui eu tô germinando vincas. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Nossa, esse pedaço é bem úmido. Deixa eu mostrar aqui, ó. Tá vendo isso aqui, ó? É tudo vinca. Olha lá, na prateleira, ó. Tudo que tá nesses copinhos aqui são vincas. Aí eu tô esperando aumentar. Aí eu pego, coloco mais terra aqui e passo elas pra cá, né? Aí aqui fica vinca e lá fica as calanchoe que bate sol. Então acho que elas vão gostar bastante. Olha lá. Elas não fazem isso dentro de casa, ó, arranhar. Nem ela e nem a Tissa. Acho que ela aprendeu com a Tissa, porque a Tissa não tem o costume, aí ela também não faz. Eu vou dar uma varridinha na cozinha, dar uma limpada nela, no chão, né? Pra manter organizadinho, porque caiu uns ciscos ali ontem. A varanda aqui eu lavei tudo. Essa varanda, ela tá toda limpa. Porque no domingo, eu até falei pra vocês, né? Como eu não ia sair, eu decidi lavar roupa. Aí a água da máquina eu joguei aqui na varanda. Ficou limpinha, passei pano, tudinho nessas pedras aqui, ó. Que junta pó, né? Passei pano aqui também. Então ficou tudo limpinho. Aí eu vou só dar uma limpada no chão, ó. Tá vendo esses ciscos aqui, ó? Caiu aqui no chão da cozinha.
Então, vou dar uma varridinha aqui. A nossa mesa aqui, ó, de café da manhã. O Xande comprou bastante pãozinho ontem, pão de banha, para deixar, né, para eles irem consumindo ao longo da semana. Peguei a vassoura aqui, a pá. A minha luva, que ontem eu fiquei procurando minha luva. Eu comprei 4 dessa daqui, gente. Já estragou tudo. Tem que comprar mais. Ela é tecido, mas aonde põe a mão é emborrachada. É forte, sabe? Já estragou, porque eu tava ajudando o Xande ali. Eu gosto de colocar luva. Olha lá quem tá no sol, ó. Olha que metida, gente. Ô, Di! Didi! Que metida. Ai, ai, mas é fresca, não? Organizada lá na casa, já dei uma varridinha lá também, né, pra gente manter a limpeza, principalmente agora no frio, né, a gente tem que estar sempre mantendo a casa organizada, limpa, para não acumular e ter que fazer tudo de uma vez, aí a gente ser obrigado a mexer com água, né, enfim. Tá tudo limpinho lá e eu vim sentar aqui agora que eu quero mandar uns beijos que eu tô devendo faz tempo, gente. Nossa, faz tempo que eu não mando beijo, né? Me perdoem, se ficar alguém de fora, por favor, deixa nos comentários que aí eu vou anotando. Dar um beijo para Eva de Várzea Paulista, Deus abençoe grandemente pelo carinho. Neide Davi, de Matão, ela faz aniversário dia 30, um super beijo para você, feliz aniversário, que Deus te abençoe grandemente, com muita paz, muita felicidade, muita prosperidade, muita saúde, né? Que Deus abençoe sua vida. Quero mandar um beijo também para a Eliane Silva. Ela deixou um comentário aqui que dia 1º de julho é aniversário dela, então já vou desejar aí um parabéns adiantado, feliz aniversário, que Deus abençoe grandemente a sua vida, que você tenha um dia iluminado por Deus, que seu dia seja todo especial. Desejo para você muita saúde, muita paz, muita felicidade e muita prosperidade, tá? Ela me segue aqui, ó, ela tá dizendo que me segue há mais de um ano, Deus abençoe grandemente pelo carinho. A Celi Proença, Pri, paz de Deus, amém. Manda beijos para mim, para o meu esposo Luiz e para Emily. E para a outra neta, Maria Heloísa. Então, um super beijo aí para a Celi Proença, para o esposo Luiz, para Emily e para a Maria Heloísa. Ela disse que está esperando a gente congregar lá. Deus abençoe grandemente pelo convite. Assim que Deus preparar, estaremos indo para Sorocaba, né? É só dar certinho a folga do Xande aí, mas aí eu combino tudo e aviso a irmã. Família Luz, paz de Deus, Pri, amém. Deus abençoe a todos aí. Saúda com a paz de Deus. Se você ver meu comentário, me dá os parabéns. Faço 50 anos de casamento. Parabéns para mim, Olinda Luz, São Paulo. Super beijo, parabéns aí. Que Deus abençoe grandemente essa união. Que se multiplique o amor, o respeito, o companheirismo, né? Que Deus abençoe grandemente vocês. Milti Martins. Oi, Pri. Gosto muito de você, Xande, Amanda, Kaique e as meninas. Manda beijos para mim. Muito obrigada pelo carinho. Super beijo para Milti Martins. A paz de Deus, irmã. Manda beijos para mim. Sou de Areiópolis, interior de São Paulo. Tá escrito Teodoro Noeli. Um super beijo. Deus abençoe grandemente pelo carinho, pela participação. Gente, então é isso, né? Espero que eu tenha pago aí os beijos que eu estou devendo, né? Se faltou alguém, deixa nos comentários, a gente vai anotando, né? Tem muito comentário que cai na caixa de spam, aí a gente não consegue anotar, não consegue saber quem escreveu, né? Enfim.
Mas deixa os comentários aí que uma hora vai dar certo, eu vou conseguir ver seu comentário e mandar um super beijo, né? Para mim é muito gratificante ter a participação de vocês aqui no canal e eu quero aproveitar e mandar um beijo a todos, agradecer por todo o carinho, pela paciência, pela compreensão, pela atenção, né? Por vocês estarem aqui formando essa grande família aí, né? Logo nós vamos completar 350 mil e eu tô muito feliz, muito grata a Deus, né? Por ter vocês aqui, as minhas companheiras, meus companheiros, né? Vocês sempre me dando dica, me incentivando. Então, que Deus abençoe grandemente cada um de vocês, que Deus multiplica em bênção na vida de vocês. Para mim é um orgulho, é um prazer, é uma honra ter vocês aqui no canal, ok? Qualquer coisa deixa aí nos comentários se faltou alguém, se vocês têm mais alguma dica, né? Porque aí conforme eu vou mostrando a chácara, os vlogs, né? Aí vocês vão falando, eu tenho uma dica, faz isso, faz aquilo. Então a gente vai vendo as dicas, só que não dá para fazer tudo de uma vez. Como o Xande trabalha, que nem hoje ele está trabalhando, ele chega à tarde, hoje tem culto, então o dia acaba ficando mais curto, né? Então não dá para fazer tudo de uma vez, mas aos pouquinhos a gente vai fazendo uma coisa, vai fazendo outra, né? E aos pouquinhos a gente vai modificando a chácara, deixando ela bem mais bonita. Eu tô muito feliz mesmo, porque tem pessoas aqui que chegou junto, assim, quando eu estava preparando a mudança para mudar aqui na chácara. Tem gente que me acompanha há muitos anos atrás, viu a Amanda e o Kaique crescerem, né? Mas tem pessoas que chegou nessa época e falou assim, Pri, a hora que a gente vê a chácara, a gente não acredita, o jeito que você pegou e o jeito que tá hoje, né? Então, sou muito grata a Deus, né, por vocês acompanharem a nossa história. A gente tá mudando aqui tudo aos pouquinhos, sem gastar. Claro que no começo eu precisei comprar tinta, né? Precisei comprar algumas coisas para arrumar banheiros e tal, porque não funcionava nada. Precisamos trocar o piso, que a gente mesmo trocou, né, para economizar. Só que o restante foi tudo mão de obra, gente. Queria sim poder pagar um profissional, mas os valores não eram assim as nossas condições. Se eu fosse pagar um profissional, muita coisa eu não teria feito. Então a gente vai fazendo conforme a gente vai aprendendo, né? E é assim, é um dia após o outro. Hoje a gente faz uma coisinha, amanhã faz outra, né? E eu creio que tá ficando lindo. Nossa, assim, é um orgulho, é um prazer eu poder cuidar, né, do que Deus preparou pra gente, e eu sou muito grata a Deus por vocês fazerem parte disso também, ok? Então bora lá continuar o nosso vlog, espero ter pago o beijo de todos aí, né? E se faltou alguém, deixa nos comentários. Já coloquei de molho aqui, ó, feijão fradinho. Vou fazer um feijãozinho hoje, vou ver o que eu tenho de legumes para colocar junto. Antes eu colocava linguiça calabresa, colocava bacon, né? Mas o Kaique não come, então eu tenho que colocar legumes. E aqui eu já tirei uma coxa de frango para depois temperar, já tá descongelando aqui. E é isso. O chão aqui, ó, varri todinho o chão, tá bem limpinho. Aqui os móveis estão todos organizados, ó, tudo limpinho, tudo ok, né? Agora a gente consegue manter limpinha a casa, né? Fica uma dica aí pra vocês. Todo dia mexer um pouquinho, que nem ontem eu mexi com costura. Então eu não vim aqui, só que aí eu vi que tava com bastante cisco. Falei, não, eu tenho que dar uma varridinha, porque senão vai acumulando, aí de repente eu preciso pegar e fazer uma mega faxina. Então eu vou fazendo isso na época de frio, gente. Eu vou mantendo a casa, que nem eu venho aqui, de repente tá empoeirado, aí eu venho, passo um paninho. A mesa, quando tá suja, eu venho, passo um paninho, né? E eu vou fazendo isso lá na sala, que nem eu varri a copa, varri a sala e a cozinha. Então eu deixei tudo varridinho pra não acumular sujeira, não sujar o extremo, e assim a gente consegue ir indo até o calor chegar, que aí a gente pode jogar água, né? Aí sim, mas por enquanto a gente se mantém desse jeito. Bom dia! Bom dia, gente! E aí, tudo bem? Eu tô ótimo. Ó quem que tá acompanhando ele aqui, ó. Tava deitadinho no jardim. É que eu fui gravar beijos lá, e aí a Bonita foi também. E aí, Kaique, você gostou da escada lá? Então, eu vi hoje de manhã, gente. Quando eu cheguei da escola não deu pra ver, mas ficou chique.
É, ele tava na escola ontem e essa semana o Xande quase não vê ele, porque o Xande chega e ele sai. Olha como ele é amostrada. Aí o Xande chega do serviço, o Kaique tá saindo pra ir pra escola. O Xande chega 2 horas, o Kaique entra 2h15, né, Kaique? Aham. Aí, depois que o Xande chegou, ele falou assim, eu vou fazer a escada de pneu. Aí a gente mexeu bem depois que o Kaique foi pra escola, então ele nem viu. Mas ficou top, né, Kaique? Ficou. Tô querendo plantar as roxinhas lá em volta. Sabe essas roxinhas aqui, ó? E transferindo elas pra lá, porque elas pegam fácil, fica bonita, não cresce mato e não precisa de manutenção. Aí eu tô querendo ir colocando elas em volta da escada. Né, mulher? Easy, mulher, tô encruada hoje. Hoje eu tô sem o que fazer hoje, mulher. Não sei o que fazer. Eu tô com fio. Eu tô com muito fio hoje, gente. Nossa, como eu tô com fio. Meu Deus do céu, encruadíssima. Vai morder? Vai morder? Hã? Vai morder? Ó, encruada. Já comecei meu almoço aqui, gente. Vou fazer agora um temperinho pro frango. Olha só. Isso aqui é vida, gente. Pensa numa praticidade. Aqui eu triturei cebola e alho, que eu vou fazer um franguinho, mas eu quero fazer ele no molho. Hoje eu quero ele no molho, que eu tenho coentro aí. Em breve, se Deus quiser, vamos ter coentro na horta, né? Mas enquanto isso, então eu vou fazer aqui o franguinho, ó como que fica a cebola e o alho. E aqui eu tô refogando alho e cebola também, que eu vou fazer um feijão fradinho. Eu tenho arroz que eu fiz com açafrão ontem, então sobrou arroz aí. Então a gente vai consumir o arroz que sobrou ontem, tem bastante. Rendeu muito o arroz ontem, não sei o que aconteceu. Colocando aqui, ó, um pedacinho de pimenta, dedo de moça. Vou ver se eu tiro a semente para fazer o pezinho, né? Vou fazer a muda. Vou cortar pequenininho, porque a intenção é cozinhar junto aqui, ó. Colocar o feijão, ele já tava no molho. Vou colocar uns pedaços de tomate. Tem gente que faz farofa, né, com feijão fradinho. Eu gosto de fazer ele cozidinho, no lugar do feijão mesmo. E eu colocaria o pimentão, mas eu tô sem. Eu uso muito pimentão aqui, porque eu gosto de usar ele nos temperos, né? Então, o pimentão eu vou ficar devendo. Ué, cadê meu pano? Ué, cadê meu pano? Vou colocar um pouquinho de sal. Pra meio que pegar tempero, né? E agora tampar e deixar cozinhar. Bom, pessoal, voltei aqui. Já refoguei o meu frango, já deixei ele cozinhando porque demora mais, né? O feijão já vai pegar pressão. E eu vim mostrar como que eu corto a couve nesse aparelho. Eu vou fazer couve refogada porque as folhas elas estragam muito rápido, então a gente não dá conta. Eu fiz a compra de legumes, mas tipo assim, as folhas são as que estragam bem antes do que os legumes, né? E aqui em casa eu dou um jeito de fazer render para 15 dias. Então eu vou mostrar aqui para vocês porque tem uma seguidora
que ela mandou várias mensagens para mim. Pri, mostra como que você faz, né? Como que você corta. Esse aqui, gente, ele é da Tupperware, tá? Ele é original da Tupperware. Essa lâmina, ela é muito afiada, igual aquele ali que eu triturei o alho e a cebola. A diferença deles, você pode achar igualzinho. O que muda é a lâmina. Aquele meu ali, vermelhinho, que é esse aqui, ó, o Turbo Chef, esse aqui eu tenho mais de 4 anos, tá? E ele, assim, colocou as coisas ali, ele corta cenoura, ele corta pimentão, só que ali é triturado. Quando eu quero quadradinho, eu corto na faca. Aí, esse daqui eu recebi da Evelyn Santos, tá? Um super beijo pra Evelyn, pra sua mãe Gislaine. Ela me mandou. Se eu fosse cortar na faca, eu faço o quê? Eu venho aqui, ó. E aí eu faço o rolinho, enrolo e venho cortando na faca. Eu vou cortar ali no cortador pra vocês verem, tá? Só que assim, ela corta muito, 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 gente. É extremamente afiado, tá? Eu faço o quê? Eu faço um rolinho bem durinho, tá? Ó, eu enrolo bem aqui. Ficou aqui o rolinho, tá vendo? Aí eu venho aqui dentro, ó, um tanto que caiba aqui, tá, gente? E só vou deslizando, ó. Olha isso, gente. Sabe quando eu faço caldo verde? Eu faço caldo verde, aí no prato eu jogo a couve assim, ó, por cima do caldo verde. Porque a temperatura do caldo é o suficiente para cozinhar a couve, ó, porque ela é bem fina, ó, tá vendo? Então tá aqui mostrando pra nossa seguidora aí como que eu corto a couve nesse aparelhinho aqui, tá? Se vocês quiserem o contato da Evelyn, aí vocês falam que vocês viram aqui na Primazei, que ela dá desconto pra vocês, tá, gente? Ela é uma pessoa maravilhosa, um amor de pessoa. Ó, rapidinho. Olha só, gente, terminei, tocaram a campainha e eu fui atender lá. Tinha uns pedacinhos de talo ainda na couve, né? Olha isso. Ó, quase não dá nem pra enxergar. Ó, ó o talo, gente, ó a finura. Tá? Super recomendo. Então tá aqui pra menina que pediu, eu mostrando, usando esse aparelho aqui da Tupperware, tá? Tá aqui, ó. Agora eu só vou refogar alho, cebola, um pouquinho de sal e dou só um susto na nossa couve, porque ela tá tão fininha que não tem necessidade de você ficar mexendo na panela. Cebola, alho é o básico, tá? Vou colocar uma pitada de sal, porque aí eu já misturo com o sal. Mas pra quem não tem em prática, deixa pra colocar por último, tá? Pra não salgar. O que foi, Bilança? Oi, gente, paz de Deus. Tudo bem com vocês? Eu tô com a minha rinite atacada, minha voz tá esquisita. Eita! Olha isso. Tô linda. Nossa. Nossa, como eu tô feia nessa câmera. Vai embora. Eu até tô confortada agora, porque ela tá até com o negócio de tampar o ouvido, sinal que eu não sou a única que tô com frio. É que assim, aqui em casa é muito frio aqui dentro, não é, Amanda? Aqui é muito frio. Gente, essa parte da cozinha aqui, parece que você entrou dentro de uma geladeira. Você não aguenta, não sei o que acontece. Não, e quando a gente vai comer alguma coisa gostosa de noite, e a gente tá no quentinho lá no quarto, porque o quarto é vinil? Como é que é o nome? É piso vinílico, acho. Acho que é vinílico. E aí lá é uma madeira, então assim, ele é quentinho até, comparado à cozinha. Gente, quando a gente vem comer alguma coisa aqui, nossa, é muito gelado, a gente vem tremendo. Não dá. Muito gelado essa casa. Principalmente aqui a cozinha. Queria que fosse mais quentinho. Mas vai fazer A assim. sala melhorou depois que a gente colocou o tapete, né? É, tá bem quentinho agora com o tapete. Ó. Azeite, tomate, cebola, tá? Espalhei aqui. Agora que eu coloco no fogo baixo, tá? Pra dar uma amolecida na nossa abobrinha. Quando a abobrinha tiver amolecidinha, aí a gente faz o quê? No meu caso, eu vou jogar couve por cima, um pouquinho só,
E ovo que eu bati com um pouquinho de sal e salsa. Aqui tem salsa, cebola e alho, tá? E vai ser esse o omelete do Kaique hoje. E eu sempre faço assim, aí quando tem requeijão eu coloco um pouquinho de requeijão, às vezes eu faço só com tomate, às vezes eu faço só com cebola, às vezes eu faço com brócolis, né? E assim eu vou fazendo. E a médica falou que é bom ele comer ovos. A gente faz almoço, às vezes eu coloco musiquinha pra vocês, porque sempre tem alguém tocando aqui em casa, aí eu coloco música por causa dos direitos autorais. Pode ser que bloqueia ela tocando, né? Se bloquear, aí eu tiro o áudio, né? Mas, que hino que é que você tocou? 278. É o 278. Se por acaso bloquear, eu tiro o som e coloco outro tipo de musiquinha que o YouTube autoriza, ok? Amanda está terminando de arrumar a nossa mesa. Sempre é o Kaique, mas hoje o Kaique se atrasou lá com o banho dele. Olha que bonitinho os lugares. Não tem copos, gente, porque nós não temos costume de beber junto com a comida, tá? Terminei aqui o almoço, deixa eu mostrar pra vocês. Nossa couve refogadinha, finíssima. Nosso franguinho no molho com coentro, eu amo. Aqui, nosso feijão. Ó, tô deixando engrossar bem o caldinho. Olha que delícia. Quem quiser pode colocar linguiça calabresa. Até aquela linguiça de churrasco eu coloco, tá, gente? É que eu não coloco mais por causa do Kaique, né? Mas eu colocava pedacinho de pernil, tá? Aí vocês colocam na hora que vocês estiverem refogando. Aqui tem um pouquinho de abobrinha, que eu tô aquecendo. Aqui o nosso omelete, olha só, tá soltinho aqui da panela, ó. E ali o nosso arroz, olha o tanto de arroz que sobrou de ontem, gente. Eu fiz uma medida, olha o tanto que sobrou, né? E comeu nós 3 e sobrou tudo isso de arroz. Então tá aqui, ó, feijãozinho pronto, bem grossinho, ó, que delícia. E agora a gente vai almoçar. Que Deus abençoe o nosso alimento.